Fala aí, galera, aqui é o Henrique, sejam todos humildemente bem-vindos a mais um episódio de Punch Club 2 Fast Forward. Espero que todos estejam bem, eu tô meio estressado, com dor de cabeça. E se Deus quiser, só isso. Bom, estamos então em Vivendo Entre Campeões, temos o objetivo de achar mais conchas pela cidade. Além disso, temos o objetivo de ir até a festa da pizza lá do Cassie. Encontrar Apu, já encontramos, mas temos que ganhar dele. Ir pro esgoto e destruir o misterioso fantasma de Snickers Prime. Deve ser parrudo, porque pelos pontos do cara, né, já que a gente consegue ver, já que ele tá na primeira divisão, vai ser difícil. E tornar-se mestre, que ainda é na storyline aqui da academia, né? E além disso, acho que o objetivo, o último, né, pelo menos dessa área, é torne-se campeão absoluto e vá pra Cidade Alta. Ir pra Cidade Alta é zerar o game? Pode ser, né? Então, vamos na festa do Cassie. É tudo no esgoto agora, né, mano? É tudo no esgoto. Eu deveria me buffar pra. Será que vai ter alguma luta? Será que vai ter alguma luta? Será, hein? Olha lá. Você não vai passar. Oh, maravilha, você de novo. Olha, eu não dou a mínima, entendeu, pra guerra do papelão molhado e alumínio enferrujado, né? Eu só quero curtir a festa da pizza com meus amigos. Tá muito baixo pra mim aqui. Então, será que dá pra. Você não vai passar. You shall not pass. Esse território é nosso agora. Caralho, o tamanho da enguia. Nossa, você tá se referindo ao quê, mano? Me refiro a mim e meu Lorde. Então é melhor você dar no pé, vai. Ou então me enfrenta. Tá bom, então cai pra dentro. Perdão, poderia chegar mais perto? Como eu disse, eu não tenho. Malditos preguiçosos do caramba. E agora, tudo certo? Sim, valeu. Que nada. 1399. Ele é da escola Renegada do Papelão. Arte marcial exclusiva dos seguidores do Supremo Papelão. Peraí, foi muita mão na parede. Tonos. Esses dois aqui consomem tonos, né? Então vamos. Vamos de simples. Certo? Vamos de coisa simples. O jogo atualizou, eu não lembro do mouse ficar. A gente poder mexer o mouse durante a luta. Isso é novidade? Caraca, era uma luta de um turno só. Aliás, de um round só. E eu nem prestei atenção. Não tinha como eu saber também, né? Mas imagina perder, porque é tipo, ah, tirou mais HP. Quem tirou? Você, então você ganhou. 19, 20, já deu. Tá rolando aqui. Por sinal. Esse é o nosso território. Costumava ser seu, mas agora é nosso. E agora vem a gritaria. Não se aproxime, seus bastardos. Eu tenho um roteador Wi-Fi e não tenho medo de usá-lo. Ah, não! Não pode ser! Não! A gente vai morrer! Roteador Wi-Fi, hein? Isso mesmo, seus palermas. Mas eu não, minha armadura de papelão me protege. Armadura? Sério? Ora, ora, ora. E o que te levou a nos trair, meu caro Lulu? Lulu? Achou mesmo que eu iria, né, te reconhecer, seu broxa? Você nos enganou com o alumínio. Você nunca disse um pio sobre as características especiais do papelão. O que que eu tô fazendo da minha vida? Tipo. Primeiro, é um material facilmente reciclável. E caso seja danificado, dá para encontrar material para conserto em qualquer lixo. Segundo, se um cão atacar, espia. Ele está repetindo como se alguém o tivesse ensinado. Sim, tô ligado, mas quem? Alguém disse: Ah, não, fomos tapeados? Pode crer, porque eu fui. Ah, é o Huey. O punho mais sombrio de todos os tempos. Esquisitão local. O que você quer? O rio. Hã? O que você quer? O rio mais sombrio de todos os tempos. Quem eu? Espalhar o caos pelo mundo é meu hobby.
O que você tem para nós hoje? Observe meu plano de mestre. Resistir ao sistema já tá batido hoje em dia. Daí eu resisto à resistência. Quê? Como isso é possível? O que que ele quis dizer com isso? Viu só? Eu estou em outro nível, entendeu? Conceito. Semeei a discórdia entre eles. Modifiquei todos os planos. E ri na cara de todos, como um sabiá. Pra ser sincero, eles são a resistência farsante, viu? Hã? É, eles não são a verdadeira resistência. Somos outro grupo. Mas... é, dá preguiça falar resistência farsante o tempo todo. Daí falamos só resistência. É, isso aí. Nós não somos patetas. Então, você não resistiu à resistência. Você só tá perdendo tempo. Ah, não! Que foi? Seu plano não parece mais tão genial assim? Mas o alumínio? O papelão? O que isso quer dizer? Significa que ele zombou de vocês. Então, alumínio é superior ao papelão. A menos que você pretenda usá-lo para limpar o traseiro. Foi mal, eu viajo demais. É, por isso que eu te adoro. Então, vocês acham que podem me aceitar de volta? Por que que é censurado? Será que ele tá fumando uma rola? Porque pra ser censurado deve ser uma rola, né? Ah, quem fuma rola? Mas ele acabou de me chamar de perdedor. Já que a justiça foi feita, só falta uma coisa a resolver. Você frustrou o meu plano infalível. Da próxima vez ele será ainda mais infalível. Mas como isso é possível? Aí, manos, vamos de base. Que sensação estranha. É como observar o espelho e não gostar do que vê. Talvez seja a culpa, né? Semear caos por diversão não é algo de se orgulhar. Tchau. Esse cara deve estar... porra. Que palhaçada é essa? Patetas do alumínio, deu fora daqui. Eles já foram com esse. E esse aí? É uma longa história. Bom, vamos dar o fora daqui. Você me conta no caminho. Olha, a equipe de arte realmente tacou o dane-se, viu? E aquele cara ali, ó, nem anda. Mas o quê? Sim, cara, dá pra acreditar, eles fizeram isso. Mas não pensaram em desenhar alguns passos pro pobre coitado. Como que o desenvolvedor não resolveu, não fizeram o cara se movimentar? Caramba, é mesmo? Fizeram o sprite dele se mover, né? Dançar e não, de papelão não fizeram nada. Pode entrar, a casa é toda sua. Noite, Mestre Bill. E aí? Sentiu o cheiro? Tá na hora da pizza. Onde foi que você aprendeu a fazer pizza? É, você não me convidou apenas pra comer pizza, né? Enfim, vou pegar uma fatia então. Bora. Pizza. Que foi isso? Uau! Genial, né? O que você usa nela, Cassie? Segredo do chefe. Bom, vamos conversar. Sobre o quê? Sobre... que palhaçada é essa? Sabia que Bill conhecia seu pai? Mas a memória dele tá perdendo a batalha contra o tempo, né? Então, creio que ele ainda... mas creio que ele ainda se lembra de algo, né? Melhor perguntar pra ele. Mestre Bill, sem querer incomodar o seu descanso, mas o que você sabe de um lutador das antigas? Cassie disse que você o conhecia. Ah, eu lembro de um excelente lutador. O maior dos estudantes. Como assim? Gigante, nunca vi alguém tão alto que nem ele. Ele enfrentou todos os meus irmãos, derrotou cada um deles. E eu era o único que tinha alguma chance contra ele. Foi quando ele me disse: Bill, você é o ninja mais habilidoso que existe. E o crocodilo mais gentil de todos. Você quer ser meu amigo, Bill? E foi assim que tudo aconteceu. E o quê? Formaram uma amizade duradoura? Quê? Não. Poucos dias depois eu recebi uma carta da escola de magia e bruxaria. Daí eu decidi largar a vida debaixo das escadas e me dediquei à mágica. À magia, né? É, eu fui pra Afeganistão, fiz um itinerário completo, né? Não que as balas ajudassem. Daí passei 14 dias em um Chateau d'If, sei lá que porra é essa, pagando um rim. E cá estou eu. O bom, velho e radioativo réptil, cochilando no fundo do oceano. É o Godzilla? Aguardando o destinado confronto entre o macaco com o macaco gigante. Já que ele tocou nesse assunto, o filme novo, Godzilla e Kong vs
Não vou spoiler pra vocês. O único spoiler que daria é filme ruim. Puta que pariu. Um filme ruim da porra. É muito ruim. Nossa! Filme ruim, viu? Ó, quer uma dica? Não veja. Tem certeza que você não tá contando um enredo de filme diferente? A pizza espacial é uma delícia, né? Ah, sei lá, garoto. Eu já tô tão velho que minha memória já se aposentou. A pizza espacial é uma delícia. Saquei a barra mesmo. Como meu irmão falava. Cauabanga! Segura meus nunchakus enquanto eu lido com o pitoco. Que caralho é isso? Seja destemido, garoto. Seus passos me lembram de um grande guerreiro. E os estudantes dele. Então? Os estudantes dele, então? Impecáveis. O que aconteceu? Tudo meio estranho. Mas se for levar em consideração que é um réptil falante, eu acho que foi bem. Não se engane pelas escamas, viu? Ele é doutor em jornalismo. Até namorou uma âncora do Canal 6 aí nos tempos de ouro. Se tiver alguma pergunta, a hora é agora. Por que meu pai se inscreveu naquele torneio mentiroso? Meu pai tinha inimigos? Quero saber tudo que sabe. Meu pai tinha inimigos? Tem que abrir a porta pro cachorro. Já que você pediu, escute. Tudo começou com um medalhão mágico. Só Deus sabe como aquilo parou nas mãos do seu avô. A gente sabe disso da história do mundo. Mas para evitar cair sem mãos erradas, seu avô e os amigos criaram aí o Punch Club. Eles dividiram em quatro, né? Um negócio assim. Ou em dois. Até que um dia seu avô escolheu usar um medalhão para proteger os filhos dele, seu pai e seu tio. Eram dois, porque era um para cada pedaço para cada um. Ele partiu o medalhão ao meio e deu uma metade para cada um deles. Por um instante eu achei, eu não tava lembrando daquele, como se tivesse ficado quatro partes, né? Uma para cada um dos quatro. E nada de bom veio disso. O homem de preto misterioso com olho vermelho surgiu do nada e matou seu avô. O objetivo de vida do seu pai passou a ser encontrar o homem de preto com o olho vermelho e vingar seu avô. Tá meio repetido isso. Ele se tornou o melhor lutador do mundo. Isso veio com um convite para um torneio privado de elite, comandado pelo assassino do pai dele. E o que houve depois? Eu não faço ideia. Como não? Né? Ninguém sabe. Como é que eu vou dar um gancho para essa história fantástica? Que medalhão era aquele? Quem era o homem de preto? O que aconteceu no maldito super torneio? Qualquer pessoa sã faria essas perguntas. Você está esquecendo da mais importante. Do que você está falando, Cassie? A coisa mais importante é: seu pai era uma pessoa muito boa, além de um ótimo lutador. E ele pode estar vivo ainda. Posso sentir isso. Isso é o que importa. Então, você já sabe o que fazer. Tá. Vou revirar a cidade alta até encontrá-lo. Isso aí, garoto. E não tem receio de seguir em frente, viu? Às vezes a morte não é o fim, é apenas um próximo passo. Obrigado, Cass, por tudo. E mais uma coisa. Experimenta. Eu juro, assim que você comer isso aqui, você vai sentir um novinho em folha. Ele deu um pedaço de pizza para nós? Pizza Cosmo, delicioso e cheio de insetos. Queria pedir mais uma. Caralho, recupera 30. Ah, outra recupera 42 e dá um pouquinho de humor. Achei que ia ser um item especial, sabe? Diante do mal, só que mais forte ainda. Essa é a verdade universal. Pensei que a gente ia poder vir aqui e pedir pizzas. Não tem mais nada para interagir. Tem um bonsai, mestre Bill. Um pedaço de pizza a mais nunca faz mal. O problema é quando você fica nesse raciocínio em loop. Pizza é um negócio da hora, cara. Pizza é um bagulho muito bom. É que eu tô com fome, não jantei ainda. Deve ser aqui, né? O do Snickers. A gente já ganha do maluco lá, não? Vamos fazer a lição de casa. Pelo menos tentar, né? Temos o esmerinho aqui, batida de lesma. Não, isso aqui é pra coisa. Muita calma nessa hora. Vai dar bom. Não, quero ir embora, porra, cu! Desculpe. Mano, como é que eu saio daqui? Eu não me lembro. Não tinha um mapa já da cidade aqui? 22, mano. Ah, não quero ir. Só quero ir embora, porra.
Cara, eu tava do lado, mano. Puta que pariu aí, ó. Puta que pariu. Tá bom. Puta, perda de tempo. Tem hora certa pra comprar isso aí. Eu queria. Então tá, vamos descansar, treinar. Daqui a pouco tem que trabalhar também. Eu devia ter passado ali, porque eu não lembro quanto que a gente tem de comida no, na geladeira. Recuperar nosso tônus. Caralho, o maluco fez um, o mordeu e já caiu, tá ligado? O cara fez um. Não gosto disso. Cansado. O cara fez uma repetição e já. Uma repetição e já desanimou. Ó, pai, deixa quieto essa fita aí. Boa. Seguinte, estamos na primeira divisão. E podemos enfrentar a gente da segunda? Não, né? Temos a opção então de enfrentar o Nick Stone Balls 5-20-24 ou o Kazuma Kiryu, que é quem nós vamos enfrentar. Oh, mano, os caras colocaram tanto o Goro como o Kiryu, tá ligado? Sem o seu devido, a sua devida proporção, né, mano? Por que o Kiryu? Porque aqui é mais fácil, né? 24 de agilidade, 12, 13. O outro mano aqui com 24 aqui de vigor, pô, você tá maluco, cara. É uma luta que é mais complicada e eu não, se eu puder escolher, foda-se. Você para 400, tá ficando cara, brincadeira, viu? 420? Que isso, Batman? Tem que mandar ele descansar, depois comer e trabalhar. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Quero fazer aquela merda lá. Mano, mas até. Eu acho que todo mundo concordou. Tipo, do nada vem aquela história lá do Apu. Ah, não, porque o Apu. Mano, o que que tem a ver a trama? O que que tá acontecendo aqui com esse bagulho do Apu, mano? Sabe? Nada a ver com nada. Acho que os caras tá ficando sem criatividade. Merda, que agora eu não me lembro qual era o bagulho. Você se lembra se era aqui, se era ali? Eu não me lembro. Ah, é, vai energia, né, mano? É esse daqui. Puta, eu não consumi o bagulho, filha da. É. 25. A gente tá contra. Esquiva, né? Aliás, a gente tá usando de esquiva, né? A gente tava com esse. Então, agora aqui, ó. Inimigos com boa defesa. Anti-abdominal. Soco lateral. Creio eu que deve ser o suficiente isso aqui, cara. Se ele perder, eu já paro por aqui. Quanto tempo de vida? 20 minutos. Tá bom. Porque, mano, eu não vou me estressar. Caralho, gosta de apanhar, né? Ele tem hora que ele nem disfarça mais. Ele só apanha e só vai apanhando. Tinha uma outra habilidade também, não tinha? Reduz a chance de esquiva. Não, não era isso. Era alguma outra coisa. Esse mesmo. Ué. Vou pôr esse aqui. Só pra gente ainda ter, né? Três buffs. Três efeitos. São efeitos, né? E aí, ó, se ele. Se você não tomar cuidado aqui, ó. Porque ele apanha, ele também perde estamina, né? Aí só o cara ataca. Continuar assim sem não, viu? E tá indo tônus aí pro buraco. Estamina do cara não vai, a gente tá apanhando muito. Não tá valendo a pena. Cara, aí não vai brigar com o maluco, não? Muito tônus nessa brincadeira aí, mas seja mais ofensivo. Acerta uma cacetada aí. Porra, tá de sacanagem comigo. Que luta demorada do inferno, mano. Vamos, porra.
Meu, que bagulho inacreditável. Vai, cara, vamos logo. Acaba com esse segmento. Eu não quero mais saber dessa porra desse negócio do Apu. Apu dá muito é o rabo. Ah, tá bom. 5 rounds. Boa. Muito bom. Três palmas. Tá maluco. Rápido, Apu. Você tá livre. Vamos dar o fora daqui. Então, pra facilitar. Meu, já tô cansado de ouvir isso. O que tá rolando aqui? Que coisa é essa? Não é uma coisa. São três larvas em uma capa de chuva. Que? Isso? Elas fugiram da fazenda do Bobô e se esconderam na minha loja. Queriam fugir da cidade, mas nesta forma. Decapitada, você disse. É, nessa forma. Elas certamente seriam pegas. Então topei ajudá-las. Você? Mas. É, mas o plano acabou mudando no meio do caminho. Percebemos que elas não deveriam fugir do seu lar. Elas deveriam ficar e lutar pela liberdade. Hã? É, elas precisam ficar e enfrentar o Bobô. Todas as larvas precisam se unir e erguer o tentáculo contra seu escravizador. E eu liderarei a rebelião. Pera, pera um pouco, pô. Você? Líder de rebelião? De larva? Contra o Bobô? Tem razão. Mas você tem uma loja para cuidar, cara. O trabalho da sua vida. E o Jai, o seu irmão, ele tá preocupado contigo. E eu acho que a minha mãe tá preocupada também. Imagina, meu irmão é um homem bom. Ele entenderia, ele vai cuidar da loja. E sua mãe tem marido, você tinha razão nisso. Ah, pô, eu. Sobre o trabalho da minha vida, eu sonhei com aventuras a minha vida inteira. Uma vida com o corpo completo. Mas eu sou apenas, né, como você disse, uma cabeça num jarro. Pô, me desculpe. Não tem por que se desculpar, não, meu amigo. Mas talvez agora você entenda como isso é importante para mim. A chance de significar algo, de fazer algo grandioso. Então você. Isso, eu continuarei aqui e treinarei. E me prepararei para a rebelião das naves. Foda-se, tô indo embora. Espero que encontre seu pai enquanto antes. Valeu, Apu, farei da melhor forma. Você sempre faz. Adeus, meu amigo. Adeus, Apu. Puta. Que eu tô fazendo da minha vida, cara? O que foi isso aqui? Por que que eu estou perdendo tempo nisso? Me fala. Não, explica pra mim. A gente tem coisa aqui? Pera aí, vamos ver. Não, a gente vai chumbado pra luta, né? Contra aquele negócio lá, Sneakers Prime. Tá melhor não. Gasta um pouquinho mais de energia. Vamos embora daqui. Uau, aquele é Sneakers Prime? Esquisito, nunca me liguei nessas coisas, mas esse par parece ter tão confortável, ergonômico e é tão lindo. Não, não é pra lutar, é pra ir embora, cara! Só mais um passo e eles serão meus. Puta que pariu, que cara burro. Sai daí, mano. Eu devia ter escolhido o outro lado, né? Vai ver, não tem como. Pera, não foi pra isso que eu vim aqui. Quase caí na beleza dele. Veremos onde esse fio vai me. Não vai não! Puta que pariu. Carambola! Quem é você? O que você tá fazendo aqui? Eu estava para te fazer essa mesma pergunta. Você não se atraiu pelos tênis, né? Que nem os outros. É porque ele se atraiu pelo pé. Mentira. Meme. Porque eu tô aqui com um propósito. Encontrar o vilão que tem se aproveitado dos inocentes. Por acaso seria você? Vilão? Bom, aí depende do ponto de vista, né? Um monólogo de vilão, já tô farto deles. Esse mundo está doente, eu sou mais seu doutor. E digo mais, estou aqui para lembrar as pessoas de umas coisas. Vai em frente, pergunte-me do quê? Eu. Tudo aquilo que você possui acaba te possuindo no final das contas. E elas, por sua vez, não se esquecem quem são. Você é muito mais do que seu trabalho, certo? Seu saldo bancário não define quem é você. Não é sobre o carro que você dirige ou o que você tem na carteira. E claro. Você não é só um tênis que calça. E essa é a mensagem que eu tô querendo passar, cara. As propagandas nos deixaram cegos atrás de carros e roupas, trabalhando com coisas que odiamos só para poder comprar essas coisas que não precisamos. Qual é, cara? Por que raios você está me interrompendo toda hora? Espero acabar meu monólogo de vilão. Eu só queria dizer que nem eu não dou a mínima, cara. Não dá pra gente lutar logo, por favor.
Cara, esse maluco é um filho da puta, cara. Ele só faz o que eu não tô tentando fazer. Sua geração não tem um pingo de respeito pelos mais velhos. Puta que me pariu. É melhor dar o rabo. Demolidor é contra estamina, né? Boa defesa. Vira essa porra aí. E mirar já tá. E pá, jab não. Chute. Suco lateral. Consome menos. Não tem o consome menos? O consome menos é o de 16? Suco lateral. Você acha que vai acontecer o quê, mano? Não era pra ir agora, velho. A gente tava indo lá voltar pro trampo, entendeu? É inacreditável os bagulho desse. O jogo aí tá meio que jogando por você, já repararam? Algumas horas você não tá nem pensando nisso, o plano é outro. Já basta esse desvio do bagulho do negócio do Apu. Não, vai lá, porque cadê o Apu? Olha a porrada, tirou 64. A cacetada que o maluco deu. Tirou Rock 64. 64, uma porrada. Rapaz, eu vou até chupar uma bala aqui. Foda-se. Ninguém liga. Cansado. Olha lá, mano. Mais uma de 64. Só pra você perder. Nem era pra estar lutando, velho. Nem era pra estar lutando. E, porra. Tem que mandar uma mensagem pro desenvolvedor. Porra, vocês estão jogando. Não tô fazendo nada. O jogo vai indo aí. Cai dentro. Agora você vai ter que ouvir fazer um monólogo o dia todo. Esse aqui é o momento perfeito pra escapar. Puta bagulho jegue, né, mano? Puta bagulho jegue. Vai ser perder meio que de propósito. Aí, agora quem vai conversar com o irmão falando do Apu, quer ver? Finalmente, você encontrou ele! Sim. Eu vou chamar a polícia agora mesmo. Ah, relaxa, meu. A Apu mandou lembrança. Ele tá vivo, que alívio, mas onde ele tá? Ele tá na botinha. Ele tá... Será que ele vai pensar caso eu diga a verdade, hein? Ele tá vivendo com o corpo completo. Ele disse que você entenderia e cuidaria da loja. Puxa vida, o pequeno Apu cresceu. O que nossa mãe diria sobre isso? Obrigado por encontrá-lo. Se não fosse por isso, eu teria te decapitado. Não há de quê, eu acho. Tá bom. Bom, pessoal, esse vídeo é um pouquinho menor. Hoje gravamos Alone in the Dark. E agora o Punch Club. E foi o que deu pra gravar hoje, né? Domingão. Dormir cedo, acordar cedo. Que seja mais uma semana abençoada. Que esse vídeo te encontre em algum momento legal. E desejo pra todos nós muita paz, muita saúde, tá bom? Se assistiram até o final, comenta aí, assistimos até o final. E fique com Deus, tudo de bom. Deixem aí seu feedback, tá bom? Logo menos tem mais Punch Club 2. Espero que vocês estejam curtindo a história. Eu acho que a gente já deve estar na metade do jogo, né? Mais ou menos. Por aí. Creio eu.